Salve, salve pessoal, eu sou o Slack Jeff, seja muito bem-vindo a esse canal, tudo certo com vocês, como vocês estão aí? Tá tudo certo o áudio, cara? Tá muito baixo, muito alto, como está aí pra gente regular aqui? O que o pessoal responde quanto isso? Só o Luiz Paulo conosco, complexo? Grape Zoom, Slack era um sistema bom para aprender, ótimo, né? Sistema ótimo para aprendizado. Ney Santos, sim, o melhor. Salve, Jeff. Matheus Meirelles, quero muito ver essa live. Ok, áudio ok, show de bola. Dá para ouvir o somzinho no final ali? Olha o meu cabelinho arrepiado, cara. Uhul! Boa noite, Wesley. Boa noite, Marcio. Tá uma galera aí, hein, cara. Miguel Rodrigues, Laércio Mesquita, está o Itamar também com a gente, Gabriel Tomé, Ney Santos sempre com a gente participando. Como assim? Compilar ele todo? Não, fazer a instalação. Já vai falar sobre isso aí. Jeff Slack baseado em Slackware. Slackware no comando, show de bola, galera aí, todo mundo com a gente, cara. Legal. Galera, o que a gente vai fazer hoje? O Aurício também está com a gente, show de bola. A gente vai basicamente, cara... Vocês já viram a instalação do Arch, né? Do Arch Linux. Tem um vídeo aqui no canal. É onde eu mostro... Deixa eu ver onde tá aqui. Onde eu mostro o... Instalação do Arch. Vocês já viram a instalação do Arch Linux, né? Então a instalação do Arch Linux, ele deve tá aqui pra baixo. Deixa eu ver onde tá. Nem lembro. Ah, tá aqui, ó. A instalação do Arch, a gente sabe que ela é da mão, né? Tudo manual e tal. E a galera tem essa vontade de pô, será que no Slackware dá pra fazer isso? Né? Uma instalação dessa maneira? Dá, tá? Dá, inclusive a gente vai mostrar hoje aqui na live como fazer isso. Eu quero compartilhar com vocês, pra quem quer fazer um teste e tal. E eu gostaria também de falar do meu blog, tá? Meu blog do Slack Jeff. Logo vai estar aí na descrição, que é onde vai ter todos os comandos que a gente usou na live. Eu vou ensinar alguns comandos aqui pra vocês. Fechou, gente? Vai ser uma live bem massa hoje. Boa live pra todo mundo aí. E vai ser bem legal, né? Não esqueça o meu pacotão dos cursos, já de antemão já quero avisar. Está em promoção. Se você quer aprender Linux de verdade, vem aprender comigo, que tá 25 pila, velho. 100 horas de curso, tá? Tem curso de Shell Script, Slackware, entre outras coisas. Dá uma olhada lá, slackjeff.com.br, tá o link na descrição aí. Vamos começar, galera, vamos começar a brincar aqui antes de ficar muito tarde. Não esquece também que tem live todos os dias aqui no canal, tá? O vídeo do Weeb foi muito da hora, esse tipo de conteúdo da web fica muito top, show de bola, que bom que gostou, cara. Deixa eu fechar aqui essa parte, deixa eu me organizar aqui primeiro. Desistiu do site de notícias? Não desisti, cara. É que eu ando meio... às vezes dá um desânimo, sei lá, velho. Eu começo um projeto e para. É uma coisa horrível isso. Mas eu, não é que eu não desisti, é porque... acontece esse tipo de coisa. Deixa eu me organizar aqui antes. Tá aqui pro lado, volta pra cá. Se organizando aqui antes. Aí. Vou só compartilhar minha tela aqui pra gente começar a brincadeira. Eu vou usar. Eu vou usar aqui pra brincar. Eu vou usar o QEMU, tá? Maurício, inclusive o assunto, qual de você é mais velho que o Slackware? Houve algumas antes do Slackware, né? O SLS, por exemplo. O Softland Linux System, né? Ele é mais velho que o Slackware, o Slackware é baseado nessa distribuição. Mas a mais velha ainda em desenvolvimento que funciona é o Slackware, né? O Slackware, depois tem um ou dois meses de diferença do Debian, tá? Então o Slackware é o mais antigo ainda em desenvolvimento. Mas a mais antigo isso tem o Ted Soul, tem, eu acho que é o criador, né? Distribuição Ted, eu acho, se eu não me engano, uma coisa assim. E depois tem um SLS, então tem essas distribuições.
Marcos, manda um abraço pra minha filha Jasmine. Ou um abraço aí pra sua filha Jasmine, cara. Show! Obrigadão aí pelos dois contos. Muito obrigado. E um abração aí pra sua filha. Vamos começar então, galera. Ela estuda Linux ou Marcos? Tá estudando Linux? O meu filho, cara, eu tenho uma filha de 10 e um filho de 1 ano. Vai fazer dia 31 de maio. Eu quero botar. Minha filha, não sei se vai muito se apegar em Linux, mas o meu filho, eu quero tentar ingressar ele desde cedo na tecnologia para ele ganhar bem, né? Um dia ganhar bem e sair desse país. Tomara que eu saia antes, mas sair desse país aqui e ir para os Estados Unidos, algum lugar assim. Cheguei, Guilherme Machado! Show de bola. Vamos lá, galera, vamos começar a brincadeira aqui para a gente não perder muito tempo, tá? Vou executar meu QEMU. Opa, cadê meu QEMUzinho aqui? Meu QEMU. Deixa eu ver. Vou botar memória 4 GB, 2 de processador já tá bom, tá? Aqui eu vou tirar o Ubuntu aqui. Ela tem 3 anos, mas vai aprender tecnologia Linux desde cedo. Show de bola. Ingressa ela na tecnologia, cara. Hoje em dia, o futuro é tecnologia, né? Não tem como a gente fugir, desse ponto aí. Tecnologia vai ser o futuro. Tá vindo na parte de casa inteligente, internet das coisas que falam, né? Internet of Things. Então, tudo vai ser tecnologia. Então, isso é ruim, por um lado. Quero até fazer um vídeo abordando sobre isso. Mas é bom, por outro lado, que a galera que aprender a tecnologia desde agora vai ganhar muito, cara. Muita grana futuramente. Vamos lá. Eu vou botar aqui Slackware. Vou dar um boot Slackware no HD a QCO2. Eu acho que não tem nada aqui. E já tá ISO carregado. Vê se tá tudo certo aqui. Beleza. Dá um boot aqui. Bom, galera, o que que eu tenho de antemão para dizer para vocês? Eu ativei o KVM ali. Deixa eu ver se eu ativei o KVM. Se eu não tiver o KVM, é complicado. Desenhei o KVM, tá aqui. Olha só. Essa é a primeira tela de instalação do Slackware. Né? A gente vai selecionar um teclado, tá? Aqui eu vou dar um Ctrl C para sair, porque eu quero fazer uma instalação justamente igual a do Arch Linux. É claro que algumas coisas vai mudar aqui, tá? Vai mudar, não vai ser igual e tal, mas eu quero tentar fazer o mais parecido possível. Então qualquer distribuição Linux a gente consegue fazer um tipo de instalação parecida na mão, na unha. Então se você erra isso, você consegue fazer isso aqui em qualquer sistema, porque os comandos são parecidos, tá? Vai rolar uma coisa ou outra que você vai ter que mudar ali, mas basicamente a base de instalação vai ser essa, tá? Com exceção dos pacotes ali que daí muda de distribuição para distribuição. Fechou? Eu vou seguir aqui o meu manual, tá? Um PDF que eu criei, vou até mostrar para vocês antes disso, que é esse PDF aqui, tá? Ele tá todo pronto, eu criei esse artigo e eu vou seguir ele, né? Vou seguir ele para mim não esquecer nada e para não e para comentando também. Na live aqui com vocês, tá? Vê se tá tudo certo aqui. Beleza. Então eu vou dar um Enter e essa é a instalação. A primeira coisa a se fazer aqui, galera, normalmente era rodar o quê? O setup. Que é um script de instalação do Slackware onde ele vai começar a configurar o sistema para você. Mas ao invés de usar isso, a gente vai fazer na mão, como eu já havia falado para vocês. Caio César, manda um salve para mim. Salve aí, Caio César. Tenho 17 anos, porém eu comecei a usar Linux com Dev aos 14. Atualmente sou no Gentoo. Ah, mas tá indo bem, cara. Tá indo bem, show de bola. Continua, hein? Bom, galera, a primeira coisa que a gente vai fazer é ajustar o teclado aqui no Slackware, tá? A gente vai ajustar o teclado da ISO. Beleza? Jeff, eu já sei como funciona isso. Load Keys, não existe aqui, tá? É o Load Keymap. O que que o Load Keymap faz? Ele vai fazer vai carregar uma configuração de mapa de teclado, só que via stdin, tá? A gente vai redirecionar uma entrada aqui. Mas calma lá, a gente já vai mostrar isso. Cross, vai disponibilizar o PDF sim lá no meu blog. Vai estar link na descrição amanhã, talvez, porque eu tenho que ajustar meu blog ainda, tá? Beleza, a primeira coisa que a gente vai fazer é descompactar um arquivo lá em etc, keymaps, tá? Aqui tem todas as configurações de mapas de teclado aqui dentro. Fechou? Então a gente vai fazer o seguinte: a gente vai abrir uma subshell aqui, tá? Para executar o comando dentro de uma subshell no segundo plano. Vai dar um CD lá em barra TMP. TMP. Vou dar ponto vírgula aqui.
lá, para ele dar um comando de sequência. Feito isso, eu vou executar meu tar xvf para dar um extrair verbose e o arquivo em si, que é o f de file. Eu vou dar um em barra etc keymaps, tá? E eu vou passar aqui o mapa de teclado, que ele vai ser o br-bnt2.bmap, tá? O que que eu fiz aqui? Eu tô mandando o tar extrair. Não tá aparecendo no vídeo? O que que não tá aparecendo? Fernando R. de Almeida mandou cinquentão. Porra, valeu, cara. Obrigadão aí. Cinquentão, velho. Dá pra comprar pizza já, hein? Não tá aparecendo, galera? Tão falando sério? Ah, a fonte tá pequena? Me avise aí no comentário, por favor. Muito obrigado, Fernando. Show, cara. Aqui tá. Aqui tá. Cara, aqui tá. Então é... Ô, Denilson, tem alguma coisa errada aí. Tá normal. Tá. Fechou. Então vamos continuar. Muito obrigado de volta, Fernando, tá? Vai me ajudar muito, cara. Esse mês foi... Tá pequeno pacas. Vocês estão o quê? Vocês estão na... Pô, pior que eu... Será que eu tenho como dar um zoom in aqui? Ó, eu vou tentar fazer assim, tá? Agora eu acho que melhorou, né? Vê, por favor, aí, se agora dá pra ver a fonte. Ok, beleza. Então agora deixa eu... Vamos retornar aqui. É, a gente vai pedir pro tar extrair um arquivo. Que é qual o arquivo? br-bnt2.bmap. Tá? Então eu vou dar um enter. Extraiu. Beleza? ls não vai ter nada aqui, ls/tmp. Ele vai estar o arquivo lá, ó. br-bnt2.bmap. O que, que a gente pediu? A gente deu um cd, um change direct lá em tmp. Comando de sequência, que é o tar. Então tar extraia dentro de TMP o meu arquivo X. Se eu dar o traço C maiúsculo, funciona? Não vai funcionar nesse caso. Por isso que a gente fez esse hacking aí, tá? Ok, segundo passo, a gente vai configurar esse teclado agora. Então load keymap. A gente vai dar um sinal D menor lá em barra TMP. Agora meu teclado está ajustado. Em br-bnt2.bmap. Pronto. Então o load keymap ele funciona dessa forma, via cdin, tá? O load keys não existe aqui. Agora, ó, ponto vírgula, tá tudo funcionando aqui. Então esse é o primeiro passo, a gente carregar essa parte aqui, tá? Deixa eu só baixando meu artiguinho aqui, pra deixar tudo bonitinho. Bom, o segundo passo aqui, deixa eu abrir aqui meu coisa. O segundo passo seria a gente agora começar a configuração normal que a gente sempre faz. Que é o quê? É criar um particionamento. Eu vou usar o CFDisk. Antes disso, LSBLK. Ele tem o quê? Um SDA, né? SDA1, ele já tem lá. Só que eu vou fazer o seguinte. Eu vou já dar no SDA porque eu vou escrever e recomeçar. Então, CFDisk é /dev/SDA. E por que eu passaria o /dev/SDA? Por padrão, o CFDisk ele abre o primeiro HD que ele encontra, né? Que é normalmente o SDA. Se eu tivesse dois, eu teria que passar. Então eu passo assim porque é costume, tá? Então beleza, ele abriu aqui, eu vou dar um delete. Vou dar um write aqui só para escrever. E vou abrir de volta. Então ele vai abrir dessa maneira, tá? Então eu vou começar a criar meu particionamento. Eu vou criar uma partição só, como que é um vídeo demonstrativo. Eu vou criar uma partição. Então new, de novo. Vou dar 30 GB mesmo total, tá? Então ele criou lá no SDA1/dev/SDA1, device, né? SDA1 Linux File System, do tipo, né, Linux File System, de 30 GB. Salve, Jair! Então, eu vou dar um write agora para escrever as mudanças no disco e vou dar um kit, tá? Ok. Segundo passo aqui agora, a gente vai formatar a nossa partição. Então, existem vários tipos de File System que a gente pode formatar. O comando a ser executado mais usado é o mkfs, Make File System.
ponto, tá? MKFS ponto, eu vou dar dois tabs aqui. Ele vai mostrar todos os file systems que existem. Então a gente tem o que? O BFS, BTRFS, SRAMFS, XT2, o 3, o 4. A gente tem o FAT, o Minix, MC-DOS, o RazerFS, que matou a esposa. A gente tem o VFAT XFS. Eu não conheço todos aqui, tá? Mas normalmente eu uso com um sistema journaling, jornal, que é o XT4 também, né? Ele tem esse suporte, tá? Então quando cai energia ou algo do tipo, ele vai gravar as informações, não vai deixar eu perder nada que eu tava executando no momento, por exemplo, tá? Nem corromper o disco e tal. Então o primeiro passo a se tomar é esse. A gente vai formatar com o quê? XT4, beleza? E o que que eu vou fazer agora? Eu vou passar... A minha partição, tá? Então barra dev SDA1, beleza? Olha lá, tá dizendo que tá montado, vou dar um yes e beleza, vou continuar aqui. Ok. LSBLK e tá formatadinho, não vai estar mostrando nada, mas já tá ali meus dois dispositivos, tá? SDA e SDA1. Fechou? XT4Dev, não sei, cara. Não tenho certeza, ô Guilherme. Também não sei, não. As coisas eu também não faço muita ideia, cara. Tem muita coisa no Linux que é bem estranhamente. Bom, galera, outra coisa. Se vocês tivessem criado... Eu devia ter criado uma swap aqui, né? Se vocês tivessem criado uma swap, vocês iam passar o MK swap, tá? Barra dev e o device, barra SDA2, por exemplo. Depois a gente ia ligar essa swap com swapon, comando swapon, tá? Mais uma vez, barra dev, SDA, alguma coisa. Afoguei aqui, cara. Então a gente poderia fazer isso. Eu devia ter feito com a minha swap ali. O próximo passo, galera. Swapfile é melhor. Cara, não tem muitas diferenças não, velho. Não tem muita diferença. Eu acho que vai muito da opinião da pessoa. Mas em questão assim técnica não tem muita diferença não. Então o que a gente vai fazer agora? A gente vai montar a partição. E pra que montar a partição? Pra gente começar a trabalhar. Pra começar a instalar pacotes, pra começar a configurar o sistema e fazer tudo isso, tá? Então a gente vai montar a nossa partição, não, a gente vai montar o nosso... assim, a nossa partição, tá certo. Então olha só, a gente vai montar qual partição aqui? O SDA1. Então mount, eu vou dar um -t de type, tipo, eu posso passar aqui o tipo, né? Por exemplo, XT4, mas eu vou botar auto aqui pra ele auto reconhecer, tá? Então mount, -t auto, e vou passar o device, barra dev SDA1, e eu vou montar onde essa partição? Eu vou montar lá em barra MNT, tá? Enter, e ele montou, LSBLK de volta. A gente pode ver, o meu mouse não funciona aqui na VM, mas ele mostra lá, SDA1 e tal, ele tá montado, mount point, ponto de montagem, em barra MNT. Vai puxar direto do espelho? Não, cara. Não vou puxar, sabe por quê, ô Guilherme? Eu não vou puxar justamente porque... como eu tô fazendo live, pode ser que trave, né? Dê algum bug, uma coisa assim, travar minha live, então eu não vou fazer. Mas talvez eu grave um vídeo puxando lá do espelho, tá? Seria até melhor. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui pra mim comentar mais. Tá tudo no meu PDF aqui, tá? Só pra mim não esquecer nada aqui. Beleza. Ver se tá tudo certo aqui. Ok. Galera, se tiver dúvida, me faça comentário aí, tá? Beleza. A gente vai fazer o que agora? A gente vai montar a ISO do Slack. Então, a gente sabe que funciona da seguinte maneira, né? O Art, né, nesse momento que tá montado tudo e tal, ele monta automaticamente. Monta não, a gente vai ter que montar. Ele vai fazer o que? Ele vai puxar lado do espelho, como o Guilherme comentou aí, tá? Ele vai puxar lá do espelho os pacotes necessários e tal, e que a gente pedir, e ele vai fazer a instalação base do sistema, né? Então aqui no Slacker funciona da seguinte maneira: ele tem já todo o repositório da distribuição, ele tem presente aonde? Na própria ISO. Então o repositório oficial do Slacker todo completo tá na própria ISO da distribuição, tá?
Então, o que, que a gente vai fazer agora? A gente vai montar essa ISO. Chega agora, perdi muita coisa? Coisa bem básica aqui, cara. Parte de... fazer um load no Keymap, formatar partição, criar partição, formatar e montar. Bom, então o que a gente vai fazer agora? A gente vai montar. Então o meu device aqui, no meu caso, não é um pendrive. Como eu estou em VirtualBox, ele está lá em SR0, tá? Ele é um room, né? Então o que eu vou fazer? Eu vou dar um mount em /dev SR0. E vou montar lá em /cd-room, tá? Antes disso, deixa eu mostrar. Esse cd-room aqui, se a gente ver aqui, ó, ele tá por aqui, cadê lá? Ó? Ele vai montar lá em /var/log/mount, tá? Esse aqui, o Patrick, ele fez esse link simbólico para fazer a montagem. Isso lá no script em shell ele faz isso. Ele vai lá e monta nesse diretório se for um cd-room, uma ISO, tá? Então, o que, que a gente vai fazer? A gente vai montar nesse ponto aí, já que é específico para isso. Então, mais uma vez, a gente vai dar um mount /dev/sr0 lá em /cd-room. Enter, tá? Então, beleza, ele montou, ele tá dizendo que tá protegido só pra escrita e tal, bonitinho. Pra mim seria mais interessante no current. Pode fazer igual, Robson, tá? Isso aqui é universal. Como eu falei, pode ser usado até no Debian isso aqui, só que a forma de instalar o pacote que vem a seguir vai ser diferente, né? A gente vai usar o dpkg, por exemplo. Só que aqui dá pra ser global em qualquer distribuição. Essa é a vantagem do Slackware, né, cara? E distribuições mais keys, assim, você consegue. Você aprende Linux, você não aprende, não aprende Ubuntu, por exemplo, você aprende Linux, né? Então, beleza. Já tá montado, feito o ponto de montagem, tá? E a gente agora vai entrar lá em cd-room, /cd-room. ls. Então tá ISO do Slackware aqui bonitinha. Eu vou entrar no diretório Slackware64 e aqui está a lista das séries dos pacotes. A gente já conhece essa lista, A de base do sistema, P de programas que não necessitam de um gráfico, né? Programas que rodam via CLI, D de developer, onde tem os compiladores e tal, E de Emacs e por aí vai. Tá? Qual é a desvantagem disso aqui, galera, de fazer instalação? A gente já vai chegar lá. Mas a gente vai ter que criar aqui, ou a gente faz na mão, tá? Ou a gente cria um script em shell, ou cria uma lógica aqui, com loop, por exemplo, para ele entrar nos diretórios instalando o pacote, tá? Gustavo, salve aí. É melhor que a gente pegar e fazer isso um por um. Instalar o PKG, toda a base A, instalar o PKG, toda a base AP, né? Então o que a gente vai fazer? A gente vai criar agora um shellzinho aqui, tá? Um scriptzinho, mas eu vou fazer na verdade na linha de comando aqui mesmo, tá? Vamos ver se vai dar tudo certo aqui. Eu criei meu PDF tudo na raça, eu nem testei ainda, tá? Tô testando com vocês. Então tem duas formas de fazer isso aqui, né? A gente pode, por exemplo, criar um loop for assim, ó. Deixa eu ver aqui. Ó, as bases que eu não quero instalar é a base E do Emacs, a base KD do ambiente KDE, a base KDE do ambiente do internacionalização é do KDE. Deixa eu ver mais outra base que eu não quero. E a base XAP, tá? Que é de aplicativos que rodam via gráfico. Então eu não quero essa base também. Fechou? Então eu vou fazer o quê? Eu vou criar um loop for aqui. For Jirin, por exemplo, qualquer coisa, um globzinho, Ju, tá? Beleza, então ele vai começar a listar aqui. Eu vou fazer agora o quê? Eu vou verificar aqui com bloco if e teste, né? Se o dir é o -d. O que, que é isso? Se a variável dir, que eu passei ali no loop for, ele é um diretório. Se ele for um diretório, então ele vai fazer o quê? Ele vai fazer alguma coisa, ele vai entrar nesse diretório, tá? Mas antes disso, eu vou fazer uma coisa um pouco mais, como posso dizer, otimizado. Eu vou, tá, beleza, se for um diretório, ele vai cair nesse bloco, e eu vou jogar mais um if aqui, c, dir, tá? Dir for igual, deixa eu ver, aí, ou, dir, foi igual a KDE,
ou cadê, ou dir foi igual a cadei, ou dir foi igual a xap, ten, então, faça o quê? Continue. O que, que esse continue vai fazer? Ele vai ver, porra, diretor é igual a e? É. Beleza, então ele vai cair já nesse bloco, ele vai dar um continue, vai voltar pro loop lá em cima. Ele vai verificar se é um diretório. É um diretório? É. Opa, esse diretório é o cadê? Então, ele volta lá pra cima. Tá? Então, o que eu vou fazer? Eu vou jogar um continue aqui. Tá? E fi aqui, finaliza esse bloco. Fechou? Agora, eu vou fazer a outra parte aqui. É, eu vou dar um printf aqui, ó. E agora ele vai começar a instalar, né? Então, ele vai verificar. Não é esses diretórios. Beleza, então pode entrar. Então, eu vou dar um printf aqui. É, eu esqueci de entrar... Não, eu não vou precisar entrar no diretório. Eu vou dar aqui, ó. Printf %b backslash. Então barra n aqui pra pular 2. E vou botar. Botar aspas duplas aqui. Botar aqui, ó. Instalando série. Dir, tá? Então instalando série dir. Eu pulei mais alguma coisa? Não. Barra N, tá? Então ele vai mostrar, opa, instalando série X. Beleza. É, deixa eu ver se falta mais alguma coisa. Não. Eu vou dar um sleep de 1S aqui de 1 segundo, tá? É, e vou agora dar um install PKG. Install PKG. O install PKG, ele tem uma coisa muito legal. Eu posso passar um diretório diferente. Isso se chama fake root, tá? Ou seja, não vai ser a raiz convencional que é a barra. Eu vou passar um outro tipo de diretório aqui. Tá? Então, install PKG, vou usar o parâmetro --root, que eu vou passar um outro diretório. Qual é esse diretório? Barra MNT. Tá? O barra MNT porque a gente montou o sistema lá, lembra? A gente montou /dev, SDA1 lá em barra MNT. Então, esse vai ser a raiz agora. Então, ele vai instalar os pacotes lá. E o que, que eu vou fazer agora? Eu vou dar aqui, então, passei o install pkg, --root, barra MNT, e eu vou passar agora o dir, tá? Dir, que vai ser o diretório, por exemplo, é, caiu ali no diretório, na série, né? A, então vai ser install pkg, --root, barra MNT, é, série A, eu vou botar uma barra aqui, vou usar chaves aqui, ó, tá? E vou passar o, deixa eu ver aqui, qualquer coisa, .tz. Tá? Esse aqui pode ser um ponto, pode ser qualquer coisa. Então posso botar T, é, interrogação Z. E ele já vai reconhecer. Fechou? Eu vou dar um fi aqui para fechar esse bloco if. E um done para começar a rodar. Tá? Enter. Ó, instalando série A. E ele vai começar a instalar o sistema. Basicamente é isso. Tá? Então isso aqui que a gente está vendo, o script faz todo esse processo. Ele não usa basicamente essa lógica, né, que eu tô usando aqui com vocês, mas ele usa algo parecido, tá? Então é manual, a gente está fazendo manual, e é como eu falei, esse processo de instalar pacotes em outra distribuição seria diferente, mas tudo que a gente está fazendo aqui vai funcionar em outras distribuições também. Talvez a gente vai precisar mudar algumas coisas ali, mas vai funcionar. Tá? Vamos deixar instalando aqui. É, vai ser rapidinho, ó, instalando série AP, tá vendo? Deu um sleep de 1 segundo. A velocidade que impressiona, sim. Porque a gente não tá executando um monte de script pra fazer verificação, né? A gente tá fazendo tudo na raça aqui. E eu aposto com vocês, cara. Eu faço a instalação aqui sempre, tá? Eu aposto com vocês que vocês vão começar a fazer esse tipo de instalação também. É mais rápido. A diferença é que ela não é tão modular assim, né? A gente não consegue fazer... Ó, instalando série D, tá vendo? Ó, e assim tá indo. Vamos deixar aqui o negócio rodando. Vai se fuder, Jeff, tá muito bom. Valeu aí, cara. Enquanto tá instalando, a gente vai ver nos comentários aqui. Deixa eu trocar essa música. Outra música aqui. Jeff, dá pra compilar todo o sistema? Sim. Mas é uma coisa que vai demorar muito tempo, cara. Mas dá pra fazer também, tá?
Então, voltando, galera, não é tão modular assim, tá? Não é modular. Então, porra, eu não quero instalar o pacote X. Você vai ter que criar um script. E eu recomendo você fazer isso, depois dar um wget lá no script. Você vai lá e tira fora, tá? Aquele pacote X, pula esse pacote Y, dá pra fazer tudo isso. Então você consegue criar um script pra fazer isso. Mas se for fazer na mão, como eu tô fazendo, a gente vai ter que passar tudo. É beleza, entrou no diretório A, ou sei lá, diretório AP, eu não quero instalar, sei lá, o MUT, por exemplo, né? Ou o Nano, sei lá, o Nano, o Slack PKG. Então, chegou no Slack PKG, ele pula, tá ligado? E assim vai, tá? A gente tem que fazer, mas não vai dar com instalar o PKG, teria que fazer de outra forma, e não a forma básica ali do glob, né? Parece a instalação do Funtu. Olha uma instalação do Funtu. Cara, dá pra fazer uma live aí, cara, mas eu vou ter que ainda... Como posso dizer? Vou ter que me adequar aqui, porque assim, ó, a instalação que eu fiz lá do LFS... Vamos ver lá... Vou rodar aqui. A instalação do LFS, do Linux from Scratch, que eu fiz aqui em 4 ou 5 vídeos, eu me programei, né? Porque demora. E do Funtu também demora, demora muito tempo. Então, mesmo indo do estágio 3, né? Então dá pra fazer, mas eu vou ter que ainda me modelar aqui, tá? Vamos ver aqui que série ele tá aqui. Ele tá na série... O Gnu fez um vídeo de instalação do Funtu. Ele fez, do Gentoo também, se eu não me engano. Já rolando aqui meu PDF. Lembrando que o meu PDF ele vai estar disponível no meu blog, tá? Meu blog vai estar disponível amanhã. Eu acho que eu já consigo botar ele ao vivo já. O Guineu foi de Gentoo? Acho que foi de Gentoo, talvez, cara. Não fui notificado da live de Berto. Porra, o YouTube é foda. Tá na série End Network aqui. Rapidão. Galera, vocês estão gostando aí do meu novo tipo de live aqui, cara? Como eu falei, eu vou tentar fazer live todo dia aqui no canal, tá? Tentar não, eu vou fazer. Tem que fazer. Então, segunda a sexta, eu vou estar fazendo live todo dia às 8 horas da noite. Vídeo ao meio-dia, tá? Quero tentar desossar esse ano no conteúdo pra ver se a gente sobe aí pra uns 10k de inscrito, cara. E faz tempo, eu queria chegar nessa meta, que é uma meta pessoal, mas não chega, velho. Já ficou sabendo da Universidade de Minnesota? Cara, eu acho que tu comentou na última live, velho, mas o que aconteceu? Eu não fiquei sabendo não, velho. As únicas notícias que eu vejo, velho, é de Linux, cara. Tecnologia eu não fico muito por dentro não, mas Linux é uma tecnologia, eu sei. Mas eu fico mais por dentro de Linux específico, entendeu? Linux, tudo que envolve Linux. Não fico lendo notícia, não. Tanto que eu nem sei do coronavírus como tá agora. Por exemplo. Não é tecnologia, né? Mas vocês entenderam. Isso tá muito maneiro. Show de bola, cara. Que bom que vocês estão gostando. Tá fazendo umas coisas diferentes aqui, né? Tipo lives desse tipo aí, ó. Ah, tá. Tá. Esse eu li, ô Elliot. Aniversário do Ministério foi banido de contribuir o Kernel Linux. É, eles enviaram basicamente um código lá pra testar e fazer um... fazer, sei lá, um artigo, acho que foi, né? E eles baniram, tá, os caras. Isso eu li, tá? Mas foi chinelagem, né, cara? Imagina assim, tem... Um exemplo. Três pessoas, vamos supor. Três pessoas que mandam no, na parte da... Se vai aceitar ali um patch, alguma coisa assim. Daí os caras mandam X patch, os caras vão ter que ficar lendo o código. É complicado isso, né? Os caras perdem tempo, né, cara? Imagina quantos commits os caras não recebem, né? Instalando série Y, então já lá. Já experimentou o... Não experimentei isso aí não, o Drake. Beleza, gente. A gente vai agora continuar. Feito o loop aqui, que a gente tem aqui essa monte de baboseira, não, de coisas que tem muita gente que não sabe o que é. Mas é lógica, tá? Isso aqui é a coisa mais simples do mundo que eu fiz. A gente olha de primeira mão e fala, nossa, que é isso, cara? Mas é a coisa mais simples do mundo. Você quer aprender Shell?
Cara, tem meus cursos, cara. Slackjeff.com.br, 25 pila, mais barato que uma cachaça, cara, com uma cerveja. E você vai aprender como programar em Shell. E você consegue trabalhar em tudo. Então, se você quer ser um profissional de Linux, tem que aprender Shell, velho. Não tem como fugir. Tem que aprender programação. Bom, feita essa sopa de letrinhas aqui, a gente vai agora fazer o quê? Vai entrar como CHroot lá na nossa nova distribuição. Então, a gente instalou os pacotes lá, né? A gente fez todo esse processo. E agora, o nosso sistema já está em Pella. Ele está funcionando. Então, CHroot /MNT. Beleza, ele entrou como CHroot e agora eu tô no meu novo sistema aqui, tá? Tô no meu Slacker aqui, tô na versão 14.2, mas eu já tô aqui no meu sistema. E agora é hora do quê? É hora de começar a configurar a parte do nosso novo sistema, tá? Então a gente vai configurar o FSTab, o horário, o Lilo, o Grub, no meu caso o Lilo aqui que eu uso mais o Lilo, e por aí vai. A gente tá na reta final aqui, vocês veem como que é fácil, né? Não exige tanta coisa assim, é uma coisa bem tranquila. Assim que comprar um notebook novo, eu adquiri os cursos. Show de bola, cara. Vamos lá. A primeira coisa que a gente vai fazer é... O Nano já tem aqui, ó, versão 2. Como eu falei, eu botei o 14.2. Mas você consegue botar na versão corrente também. Eu vou editar o etc fstab. Opa. Ó, ele nem existe. Por quê? Porque a gente fez instalação na mão. No script da instalação do Slack, ele cria tudo, tá? Isso. Então a gente, como a gente fez na mão, a gente vai ter que fazer tudo na mão isso aqui. É, raiz aqui eu vou botar, um comentário bem tosco, que vai ser /dev/sda1. Eu vou usar aqui a raiz, o ponto. File system xt4 e vou usar defaults 1.1, tá? Deixa eu botar colado aqui. Beleza? Então a raiz. Se tivesse swap, ele seria... Eu tô seguindo meu PDF aqui, tá? Não tem swap, mas eu vou passar. Se fosse, por exemplo, /dev/sda2, eu teria swap, o tipo swap seria defaults 0.0, tá? Como eu não tenho swaps aqui, swaps, eu não vou botar. Eu vou botar só minha raiz mesmo do sistema. Outra coisa a gente vai fazer aqui. A gente vai passar agora o fuso horário, né? Ele tá desconfigurado. Então a gente vai criar um link simbólico, forçando lá em /usr shareZoneInfo, isso, America, São Paulo. Ó, São underline Paulo. Em /etc local time. Tá? Criamos o link simbólico, agora ele vai estar puxando, né? Agora o hosts também, a gente vai editar o host e o hostname. Deixa eu ver aqui. Acho que o hosts não está configurado. Ah, ele já está aqui. Aqui ele está como Darkstar, eu poderia passar aqui um endereço e tal. Um monge budista. Deixa eu botar aqui. Sei lá. Darkstar.org. Tá? A gente vai editar também o hostname. Aqui o nome da máquina, né? Que vai aparecer na rede. Eu vou botar como SlackJeff /Slacker. A gente vai editar também. Deixa eu ver aqui. O Lilo, né? etc lilo.conf. Aqui ele tá como exemplo, ó. Ó, tá vendo, ó? Então nada disso foi configurado. A própria instalador do Slack, o setup lá, ele configura. Então /etc lilo.conf _ exemplo. Eu vou ter que copiar isso aqui, dar um cp, ó, para /etc lilo.conf. No meu caso Lilo, tá? Eu gosto mais do Lilo. E aqui eu vou configurar algumas coisas. Ó, tá vendo que ele tá num jeito bem diferente. Boot /dev/sda, tá certo, o root aqui também. O compact, que ele vai dar uma velocidade. Por que Lilo? Cara, eu gosto mais do Lilo. E o Grub, cara, vou ser bem sincero, eu não sei configurar o Grub, cara. Tipo, até sei ele mexer, mas... O meu tempo todo que eu passei basicamente com
desde 2008 com o Slackware, eu só usei Lilo, velho. E nesse tempo as distribuições usavam muito Lilo, né? E eu fiquei. Basicamente eu fiquei no Lilo. E o Elilo também agora, que tem... Enfim. Vou deixar dessa forma aqui. A gente poderia copiar também aqui o timeout pra gente... O tempo lá, né? Que fica na tela. A parte do VGA, a gente pode pedir pra perguntar ali. Vou dar um ask aqui, ó. Ele pergunta o tipo. E ele tá bem diferente do convencional, tá vendo? Então o Slacker configura tudo pra você, né? Ó, aqui tem também Label Linux, vou botar Slacker. Xrted, opcional. Aqui ele tá com Initre. Ele tá com Initre aqui já. Tá bem antigo, né? Salve, Jeff. Tô todo numa lida aqui, cara. Uma lida antes da gente iniciar. First example default. Esse é o default, né? Aqui eu teria que configurar read-on. Ele não vai ter initre, né? Justamente pelo fato... Deixa eu ver um negócio aqui. Justamente pelo fato do... Ele vai ter o root, image, a image ele não tem ali. Deixa eu ver se ele vai ter o image aqui. Bedrock Linux do Slackware? Ainda não, cara. Onde ele tá apontando esse cara aqui. Aqui a princípio ele não apontou. Ele tá apontado aqui no default. Só o Initre. O Initre não vai rolar. Então eu vou jogar o Lilo aqui. Beleza. Opa. Barra boot. Vou botar o Vmeninos Ruge aqui, depois eu teria que trocar. Deixa eu ver se ele tá apontando aqui. Então Vmeninos Ruge. Vmeninos Image Ruge. Agora ele identifica, deixa eu ver. Total fixed table in our table must be specif. Nanana. Ver se tem mais alguma coisa que eu tenho que trocar aqui. Princípio, cara, é isso. É só uma coisa aqui. Aqui ele tá skipando. É, ele deu certo a princípio. Deixa eu ver aqui. A gente vai também trocar a senha. Isso é isso. Trocar a senha do root. A gente pode criar um usuário também. Faz wd root. Botar aqui 1, 2, 3. E feito, cara. Finalizado a instalação do Slackware na mão. Simples assim. A gente vai subir pra ver se vai subir agora, né? Essa é a parte mais legal, né? A gente vai sair do chroot. Vou dar um est aqui, tá? Sair do chroot. Voltei pro sistema in live. Vou dar um mount aqui. Recursivo, tá? Barra MNT, para ele desmontar certinho. E vou dar um route agora, tá? Route, para desligar a minha máquina. E aí é rezar, cara. Rezar para subir o sistema. Aí tem que configurar a network, tem que fazer tudo isso aí, mas é uma pós-instalação. Tem 1 milhão de vídeos aqui no canal, né? Deixa eu desligar esse negócio aqui. Kit, pronto.
Agora eu vou tirar o HDA aqui. Aliás, o CD-ROM, né? Vou tirar para dar boot aqui no disco. Ele era para ter subido. Black Arco 2. Tá com 8 GB, então ele instalou. Só não carregou. Eu aqui nem meu HDA, tá tudo certo, cara, a princípio. Mas a instalação não sobe. Era para ter criado a partição de boot? Não, cara. Ele automaticamente criaria ali. É que aqui eu também não sei porque... Isso aqui aconteceu, nunca... Aconteceu também isso aqui, cara, com a instalação do Arch. Eu tô fazendo, tô fazendo um vídeo do Arch Install, sabe aquele scriptzinho deles lá? Aí eu fiz o teste lá, segui todo o passo umas 3 vezes, e ele dá a mesma coisa que isso aqui, tá? Na verdade, faz tempo que eu não instalo um sistema aqui, e ele dá esse problema, ele não dá boot no sistema. Posso instalar um sistema com calamares aqui, ele não vai. Aí eu não sei porquê, cara. Não sei porquê, qual porquê esse problema. Mas ele não vai. A princípio instalou, né? Não tem nada errado lá. Mas eu não sei porque não tá dando boot. Exatamente. Ele já auto-reconheceu tudo lá, não precisa do barra boot, né? Mas o... Enfim. O Arch Linux deu a mesma coisa, cara. Aquele script deles lá. E se eu não me engano, o Debian também, que eu usei o Calamares, que eu quero fazer um. Tô fazendo um vídeo aí pra lançar no canal. Está recusando. Verdade. Ele deu a mesma coisa também. Não tá subindo, cara. Eu acho que é pau no meu QEMU. Aí é sacanagem. O FSTab eu carreguei, mas ele não ia carregar agora. Já passei por isso no Art. Qual o Slacker usa? Usa o BSD Init, cara. O estilo BSD Init, tá? O Slacker usa um Init próprio, criado pelo Patrick. Estranho, né, cara? Muito estranho. Mas isso aí não é problema da instalação, tá? É problema do QEMU, eu acho. E como eu falei, não funciona com... Pode botar a reza braba aqui, o negócio não vai, velho. Não instala, tá ligado? Engraçado que no Artix ele tava indo. Vou ter que ver isso aqui. Eu vou pegar um Debian na vida e instalar pra ver o que que tá acontecendo. Mas funcionou. Galera, a instalação em si foi, né? O que eu quero passar pra vocês agora é isso aqui, ó. Meu PDF de tudo que a gente fez lá, ó. Eu já fiz um PDF. E eu vou fazer em HTML aqui pra vocês, tá? Então tá tudo aqui, ó. Todo passo a passo que eu usei. Vou disponibilizar lá no meu site, slackjeff.com.br. Meu site aqui, tá? Eu vou criar uma área blog aqui, ó. Presta atenção, ó. Blog onde eu vou criar. Eu tenho artigos já próprios aqui que eu fiz, mas eu vou criar um blog onde eu vou tentar trazer umas dicas bem legais aí, meio que diárias, tá? Só que assim, ó, eu testei alguns caras, eu testei o Hugo, testei o Jekyll, tentei esses caras aí pra fazer esse blog, só que eu não gosto, velho. Então eu vou criar uma coisa própria mesmo. Vamos ver o que eu vou fazer. E aí, Jeff? E aí, Carlos? Deixa eu ver mais uma coisa aqui. O que eu ia ver? Eu ia ver alguma coisa. Deixa eu ver aqui.
Estamos com 52 pessoas na live, show de bola. E galera, esses dias a gente bateu 100 pessoas na live. Alguma live atrás aí, a gente bateu 100 pessoas, cara. Foi uma live top, hein, cara. 100 pessoas na live. Nunca tinha feito 100 pessoas. E deu like, né? Não esqueça o like. Então é isso, galera. Essa é a live de hoje, tá? De passar essa instalação pra vocês. Não esqueça que a gente tem live amanhã. Quarta, quinta, sexta e por aí vai. Então eu queria passar isso aqui pra vocês, saberem. É um artigo, cara. É um conteúdo que não existe na internet. Você pode procurar aí. Ninguém vai ensinar a fazer esse tipo de instalação. É o único conteúdo que tem agora aqui no canal. E agora vai ter esse PDFzinho, né? Eu vou criar um sitezinho ali que eu vou postar esse artigo. E vai ter o primeiro artigo da internet ensinando a instalar o Slacker dessa forma. Tá, galera? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Todo mundo que ficou no comentário. Meus cursos slackjeff.com.br. E a gente se vê no próximo vídeo, tá? Amanhã, no caso. Meio-dia e depois live à noite. Um abração e fui!